Todos esses números têm algo em comum. Todos são números primos. Seja bem-vindo a esta apresentação Números Primos e Figuras Geométricas, o Pentágono. Construindo aqui a figura do Pentágono e marcando aqui os seus vértices, né, a partir de A, né, A, B, C, D e E. E posteriormente numerando em sentido horário, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e assim sucessivamente. Então aqui a gente já, aliás, na própria figura do Pentágono, a gente tem algumas características na própria distribuição dos números. Por exemplo, no vértice E, né, nós temos aqui os múltiplos de 5. 5, 10, 15, 20 e assim sucessivamente. E a partir do vértice A, nós temos aqui números com duas terminações, com números terminados em 1 e terminado em 6. No vértice B, números terminados em 2 e números terminado em 7. No vértice C, números terminado em 3 e números terminado em 8. No vértice D, números terminado em 4 e números terminado em 9. E uma outra característica na distribuição dos números primos é que no vértice A, né, nós teremos só números primos terminado em 1. No vértice B, né, com exceção aqui do 2, que é o único número par, os demais, né, números primos terminado em 7. No vértice C, né, números primos terminado em 3. E no vértice D, números primos terminado em 9. Uma outra característica também é que somando aqui dois vértices em paralelo, por exemplo, somando o número do vértice A com o vértice D, por exemplo, 1 mais 4, 5, 6 mais 9 dá 15. Então a soma de dois números aqui, né, em paralelo, nós temos aqui a soma de um múltiplo de 5 ímpar. O mesmo acontece com a soma dos números entre o vértice B e o vértice C, né? 2 mais 5, aliás, 2 mais 3, 5, né? 7 mais 8, 15, 12 mais 13, 25. Então, a soma de cada dois números aqui em paralelo corresponde a um múltiplo ímpar de 5 do vértice E. Uma outra característica do Pentágono é quanto à relação aos números quadrados perfeitos. Por exemplo, aqui no vértice A, nós temos aqui o quadrado 1 e depois o quadrado 16. No vértice D, o quadrado 4 e o quadrado 9. Então, o que a gente pode notar aqui da figura do Pentágono é que todos os números quadrados eles vão estar concentrados aqui no vértice A, D e E. Mesmo porque, né, não existe números quadrados perfeitos que terminam em 2, que terminam em 7, que terminam em 3 e que terminam em 8. Então é como se o próprio Pentágono selecionasse aqui, né, dividisse, né, áreas da própria figura aonde devem aparecer os números quadrados perfeitos. Então, toda a parte de cima, nos vértices A, D e E, né, estarão concentrados aqui
os números quadrados perfeitos, né, e nos vértices C, aliás, B e C, né, não terá nenhum quadrado perfeito. Se você se interessa por assuntos sobre matemática, convido você a visitar o site osfantásticosnúmerosprimos.com.br e sequenciasnumericasmagica.blogspot.com.br e também conhecer os livros de minha autoria, Os Fantásticos Números Primos, Sequências Numéricas Mágicas e Estudo de Sequências Numéricas. Muito obrigado e até a próxima.